good moon of your teddy bear. Put a chain around my neck and leave me anywhere. Oh, let me be, oh, let it be, your teddy bear. Oh, let me be, oh, let it be, your teddy bear. I just wanna be your. Olá, estamos então finalizando a perninha do nosso Ted Bear. Zaniate, Corações Generosos, um grupo de voluntárias. Estamos agora na confecção de mais 100 cursos para doação no Hospital de Campo Largo. Aqui eu já fiz então as minhas perninhas. Vocês vão observar que eu fiz 9 centímetros de comprimento. É claro que você pode fazer um pouco mais, um pouco menos, ou pode fazer um pouco mais comprido, mais longo. Então esse é o nosso ursinho Ted Bear, Corações Generosos. Agora eu quero explicar que depois das duas perninhas feitas, nós vamos começar a fazer a parte do fundilho até o início da blusa. Para isso, nós vamos fazer uma carreira unindo os dois. Então vamos continuar com o mesmo ponto, unindo as duas pernas. E é simples, você que sabe fazer tricô, é muito simples, rápido, fácil, e o retorno da criança que gosta, aprecia, nós adultos também gostamos. Vou então continuar com o mesmo fio e vou emendar as duas perninhas, apenas tricotando as duas perninhas ao mesmo tempo. E agora eu vou fazer mais 5 ou 4 centímetros do fundilho até o fim da calcinha, para trocar o lã e começar a usar blusa. E pegue uma lã bem colorida, vermelha, azul, matizada, como quiser, porque nós vamos fazer então a parte de cima depois da calcinha.